divas fazem parte do meu mundo e eu do delas. Elas nunca foram estranhas pra mim. Essa expectativa de estar voltando aos 70 anos de idade, fazer um show, como é que é isso? Vou te dizer uma coisa. Vai ser um canto do cisne lindo que eu vou fazer, né, minha irmã? Yes, nós temos banana. A arte é divina demais pra ser normal. Eu acho que todos os artistas têm uma iluminação diferente. Eu sou travesti da família brasileira. Yes, nós temos banana.